encerre agora mesmo as histórias inacabadas, as situações mal resolvidas e as experiências mal digeridas do passado. Coloque agora mesmo um ponto final, um basta, um limite tão necessário naquilo que não faz mais sentido em sua vida. Aceite concluir essa fase da sua vida, se libertando de tudo que te prendia ao velho e ao ultrapassado. Que suas experiências antigas não te tragam mais o peso da dor, e sim a sabedoria que guia seus passos. Que você jamais permaneça naquilo que prende, que sufoca ou te limita. Que você saiba se soltar tudo aquilo que é improdutivo, que esteja aberto para o novo. Permita-se fluir com a vida, com as mudanças e com as transformações. Coloque um fim em todas as suas dores que não havia superado e em todas as desilusões afetivas que você teve, em todas as escassez pela qual você passou, em todos os males físicos e emocionais e em todas as mágoas que te prendiam ao passado. Seja determinado, seja desfeito agora tudo, encerre agora todos os ciclos antigos desagradáveis e desafiadores. Esteja consciente de que cumpriu a sua missão para com mais esse ciclo e que eles também cumpram a função contigo. Siga adiante com o aprendizado e com o amadurecimento pronto para um novo ciclo que se inicia. Aceite o fim e se abra para as bênçãos dos novos recomeços, para todo o amor, para toda a saúde, para toda a abundância e prosperidade que te aguardo. Seja grato sempre. Abra seu coração para tudo. Tudo na sua vida vai mudar de agora em diante. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while
point in blaming you, you did not know. Oh. I thought you were the one for me, that's why I give you everything. How have you crossed by the stormy seas? Oh, you meant the world by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. You go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Hoje é sexta-feira e já comecei aqui super animada, muito motivada, dando uma faxinona aqui na minha casa. Já faxinei o quarto do casal, o banheiro e a minha cozinha. Agora ainda falta a sala e o quarto do meu príncipe, né, do meu filhinho. Mas, gente, hoje esse vídeo vai ser um pouco diferente, porque hoje, além de faxinar a casa, além de cuidar da casa, eu vou estar também cuidando de mim. É, ontem, uma lindona deixou um comentário lá no vídeo no meu canal, acho que o nome dela é Anália. Se não for isso, eu vou deixar o print aqui pra vocês verem, mas eu acho que é isso. Ela comentou algo mais ou menos assim: Clau, quando que você vai nos presentear tirando um dia se arrumando, de você se cuidando, porque você merece muito. Eu acho que todos vocês já se repararam e já, eu tenho 2 anos de canal. E eu acho que eu fiz 1 ou 2 vídeos mostrando assim como me arrumo, me transformando, né? Vocês só me verem assim, com esse coque na cabeça, né? Então, gente, antes de eu faxinar lá a cozinha e o quartinho do Saul, eu vou dar um trato em mim hoje. Eu quero, junto com essa faxina, cuidar de mim também. Olha só minhas unhas, estão enormes. Estão tudo pra fazer, faz tempo que eu não faço ela, que eu não pinto, que eu não tiro cutícula. Ah, o meu pé tá muito, muito feio. Mas hoje o foco principal aqui vai ser o meu cabelo. É, pois é, eu vou dar uma transformação geral no meu cabelo. Faz muito tempo, já faz mais ou menos umas 2 semanas que eu comprei uma tinta pra pintar o meu cabelo. E eu fico adiando, ai, amanhã eu gravo, amanhã eu faço... E sempre cuidando da casa, sempre cuidando do filho, sempre cuidando do marido. E eu, nada. E eu tô ficando. E aquele comentário que a Nália comentou me deixou assim, né? Acho que rolou uma lágrima do meu olho. Eu fiquei muito emocionada porque foi um tapa na minha cara, sabe? Eu pensei, poxa, cadê a Claudete? O que, que eu tô fazendo de mim? Eu tô cuidando da casa, de filho e marido e do canal. E cadê a Claudete? Eu não tô se cuidando, gente. Eu não estou. Então, hoje eu resolvi dar um basta e eu vou pintar, mudar o meu cabelo, vou fazer franja. Pois é, gente, eu já fiz franja, acho que uns 2 anos atrás, e eu tô muito doidinha pra fazer de novo. E aí eu falei pro meu marido que eu ia pintar, né, de outra cor, e quando eu coloco alguma coisa na minha cabeça, como meu marido diz, é mais fácil arrancar em minha cabeça do que tirar aquela coisa da minha cabeça, né, que eu quero fazer. Então, mais cedo ou mais tarde eu ia pintar meu cabelo, mais cedo ou mais tarde eu ia fazer a franja e cortar o meu cabelo. E chegou, é hoje que eu vou fazer.
Então, eu vou mostrar aqui como que tá meu cabelo pra vocês verem. Meu cabelo, gente, ele tá de duas cores. Ele tá metade na cor natural dele e a metade ele tá de uma cor, sabe, tipo amarelinho assim, ó, porque eu fiz luzes e depois eu pintei. Mas olha só, a situação dele é essa aqui. E hoje eu vou cortar ele, vou deixar mais curtinho, vou fazer o mesmo corte, vou mostrar pra vocês como que eu corto. E vou também fazer franja e vou pintar meu cabelo de preto azulado. O meu marido me ajudou a escolher, ele gostou da cor, eu também. E eu queria muito mudar, sabe? Então é isso, gente, eu vou começar aqui agora cortando o meu cabelo. Pra depois eu pintar, enquanto eu deixo a tinta agindo aqui na cabeça, né, no cabelo, eu vou limpando pra lá a sala e o quartinho que falta. E aí depois também eu quero fazer minhas unhas, vai ser um vídeo bem diferente e bem legal pra vocês, tá? Junto aí com a faxina, espero muito que vocês gostem, tá? Então, vamos lá, gente, nessa transformação. Tô animada e tô nervosa ao mesmo tempo, né, porque fazer franja é uma coisa bem, né... Cabelo às vezes demora um pouquinho pra crescer, mas aí qualquer coisa você coloca uma presilha ali. Mas vamos lá, chega de falar e vamos lá nessa mudança que chegou a hora. Eu preciso me cuidar. E é pra você também se inspirar, pra você estar se cuidando. Então, gente, pra fazer o corte long bob é muito fácil, aquele corte que fica mais compridinho aqui, as pontas e atrás mais curtinho. Eu vou me virar aqui de frente pro espelho e eu vou cortando, vou explicando pra vocês, tá? Não vou ficar olhando aí, senão... Não vai dar certo. A primeira coisa a fazer é pentear bem o cabelo, esticar muito bem o cio. Aí depois, bem penteadinho, você vai amarrar aqui, ó. Pode ver que o cabelo tá repartido aqui no meio. Você vai amarrar bem forte aqui. Mas bem forte mesmo, pra não ter perigo de escapar. Depois amarrada, você vai vir com outra xuxinha e amarrar na altura que você quer cortar. Aqui, ó. Eu vou cortar bem aqui, gente. Eu tenho um vídeo, aqui no canal só fazendo esse corte. Eu vou deixar na descrição aqui pra vocês conferirem, tá? Lá tem o passo a passo bem certinho. Prontinho, tá cortado. Agora, pra não ficar o cabelo com o aspecto de vassoura aqui, eu vou vir fazendo isso aqui, ó. Tipo... só pra, sabe, dando um repicadinho nele, eu vou me virar pra lá, gente, senão eu não vou conseguir. Olha aí, gente, tá vendo? Ele fica mais comprido aqui nas pontas e mais curtinho atrás. Depois que eu tomar banho e pintar e lavar bem ele, eu mostro direitinho. E agora chegou a hora da verdade, que eu vou fazer minha franja. Quando eu fiz minha franja, eu fiz no salão e o cara acabou, sabe? Ele fez muito mal. Então, hoje, eu vou fazer sozinha em casa mesmo, porque eu já assisti o tutorial. Ele pegou muito cabelo, sabe? Muito aqui em cima, eu quero pouquinho cabelo, sabe? Não quero uma franjona muito... muito... cheia, assim, como que eu posso explicar? Quero com um pouquinho cio, entendeu? Isso aqui não pode dar erro de jeito nenhum, porque senão, às vezes eu não vou gostar, né? Então, tem que fazer bem com calma e bem certinho aqui. Repartir aqui em cima bem certinho, do jeito que eu quero. Agora, eu peguei pouquinho cio, sabe? Porque eu não quero uma franja muito cheia, né? Como eu falei pra vocês. Agora, eu vou torcer aqui, ó, e vou cortar mais ou menos esse tamanho aqui. Eu vou virar ali, tá? Eu vou cortar. Aí, depois, se ficar muito grandona, eu venho cortando mais, ó. Ficou grande, olha só. But we don't have to repeat it.
loiro clarinho, sabe? É loiro clarinho, não, castanho, castanho claro, puxando por um olho escuro natural dele. E aí, passar esse pretão aqui, gente, é... Isso é muito corajoso. Eu passo com a mão mesmo, assim, ó, porque eu não tenho pincelzinho, tá? E eu tenho que esperar 40 minutos. Nesses 40 minutos, gente, eu vou faxinar aqui o resto, né, dos cômodos. Pra mim... Pra dar tempo, né, de fazer isso tudo hoje. Gente, mas porque já fechou os 40 minutos e ali tá falando que não pode passar de 40 minutos, então agora eu vou lavar o meu cabelo, tá? Ai, ai, ai. Já tomei meu banho, agora eu vou terminar de limpar minha sala, pra depois eu vim pro banheiro, né, secar o meu cabelo, vou fazer uma, vou alisar ele, secar com o secador, vou alisar. Também quero ver se faço minha sobrancelha e skincare na cara, skincare, care, sei lá, eu... Ai, gente, eu não sei o nome dessas coisas, não sou muito chique. É, vou fazer isso aqui, ó. Com esse daqui, ó. Vou passar essa máscara aqui no rosto. Ele é um detox da Natura, muito, muito bom. Mas primeiro eu vou limpar lá minha sala, pra depois eu daí só sobrar tempo pra mim se cuidar. I've been stuck on your memory.
gente, cuidar de mim, gente. Vou secar meu cabelo, vou fazer prancha, né, chapinha. Olha o estado que ficou minha toalha. Eu vou deixar essa toalha aqui só pra isso, porque, meu Deus do céu, preto azulado é complicado, viu? Eu vou secar aqui, aí eu vou fazer chapinha no meu cabelo. E depois eu vou fazer minhas unhas do pé e da mão. E, gente, deixem muito like nesse vídeo, porque, olha, tá dando um trabalhão pra gravar esse vídeo que vocês não fazem ideia. Meu chapéu do céu, é muito trabalho. Já dá pra ver, né? Meu cabelo bem pretão. Ai, meu Deus, eu tô amando. Mas depois que ficar bem prontinho, gente, eu vou mostrar direitinho pra vocês, tá? Não se preocupe. Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Agora, gente, eu vou fazer minhas unhas dos pés e das mãos. Olha como estão feias. É, ficou tudo cheia de tinta. Aqui tá tudo que eu tenho de fazer unha, gente. Eu comprei esse esmalte novo aqui da Colorama, ó, pra mim passar hoje. Então, bora lá, né, fazer minhas unhas. E daí depois eu vou mostrar o resultado final pra vocês, tá? Antes de eu começar, eu quero falar uma coisa pra vocês sobre as minhas unhas. Olha só. Eu tenho umas unhas muito, muito fortes. E tudo isso, gente, é graças ao sol, à vitamina D. É, quando eu ganhei o Saúl, eu fiquei com a minha vitamina D muito baixa, porque quase não pegava sol, não tinha tempo. E aí, eu fui no médico, fiz esse exame e deu que eu tava com a vitamina D baixa. E minhas unhas estavam quebrando muito, muito, muito. Aí, o médico falou que era só por causa da vitamina D, que era pra mim começar a pegar mais sol. E aí, eu comecei a ficar no sol 10, 20 minutinhos por dia. Às vezes, tem dia que eu nem fico. Mas um dia sim, um dia não, eu sempre tô ficando. Aí, minhas unhas nunca mais quebraram, ficaram tão fortes, olha. Gente, olha, eu tô empurrando com tudo e não vira. São muito, muito fortes. Então, se você quer uma unha forte, gente, a melhor coisa é o sol, viu? Porque experiência própria. Nossa, minhas unhas ficaram fortes demais. All of our faith, we can't live this way. Feel me slowly fade away. Esse vídeo mostrar o resultado final pra vocês é esse aqui, então, gente. Eu optei por passar uma tinta preto azulado, ela é bem preto mesmo. A franja
Eu gostei do resultado dela, assim, eu queria com poucos fios aqui na frente, eu não queria com muitos fios, sabe, muito cheiona. Eu gostei bastante, assim. E aqui do lado, gente, ele ficou assim, olha. Ele ficou bem preso mesmo, com um preto lindo, bem brilhoso. Eu amei, gente. Nossa, tô apaixonada. Aqui na frente fica mais compridinho, né, como falei pra vocês. E atrás mais curtinho, ó. Atrás fica assim. Ficou com um balanço bem incrível, eu gostei bastante, ó. É o mesmo corte que eu já tinha antes, eu só dei uma aperfeiçoada, só eu tirei, eu acho que uns 3 dedinhos a mais. Eu gostei muito, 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 tô muito realizada, tô muito feliz, tô gostando bastante. Eu, por hora, estou amando, gente, eu gostei muito, eu acho que ficou bem bacana. E é bom mudar às vezes, né, eu acho que foi o vídeo mais legal, mais gratificante que eu já gravei aqui pro canal, poder cuidar da casa, poder cuidar de mim, foi maravilhoso. Eu quero fazer uma progressiva no meu cabelo, eu já fiz progressiva no meu cabelo umas 3 vezes, mas eu tô pensando em fazer de novo pra deixar ele bem liso, porque esse corte aqui combina mais com o cabelo bem lisinho. Mas por hora eu tô amando, gente. O que vocês acharam? Ficou bom? Não ficou? Acho que deu outra cara, eu realçou mais. Eu sou uma pessoa muito branca, né? Bem branca. Eu acho que combinou comigo. E também, se daqui uns dias eu não gostar mais, eu posso pintar. E aí a franja também cresce, né? Cabelo cresce. Então é bom ir tá inovando, mudando, cuidando um pouquinho da gente, né? Se transformando pro nosso bem. Eu vou ficando por aqui então, que Deus abençoe muito você, que você tenha aí um início de semana maravilhoso, com muita paz, muitas realizações, que os anjinhos sempre protejam o seu caminho e da sua família. Um grande beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau, gente!